Bom dia, pessoal. Tudo bem? Aqui comigo, graças a Deus, tudo bem. Pessoal, eu tô saindo agora de manhã aqui para socorrer um amigo meu aí que deu um problema na água dele lá, hein? Eu até não queria mexer com água mais, porque a gente resfria, né? A gente muito tempo de molho dentro da água, tem que ser descalço, tudo. E só que com meu amigo, a pessoa já tá usando a água e deu um problema lá. E eu fico com dó de não socorrer. Eu vou lá. Eu não consigo ficar sem atender a pessoa, né? Quebrar o gás da pessoa. Porque não tem outro doido que mexe com isso aí, né? Só a gente, né? Ai, mas se Deus quiser, né? Deus abençoa a gente, né? Que dá tudo certo. Então, ao que eu chegar lá, eu mostro pra vocês. Acompanha nós aí, é? Eu cheguei aqui no sítio do Solazo Carro, ó. Vou dar um grito com ele aqui, eu acho que ele tá por aí fora já. Ô, Solazo! Ô, amigão, chegando, hein? E ele já tá aqui, ó. Caboclo de palavra. Ah, eu falei pra você que eu vinha. Caboclo muito bom, que falou, coração bom demais. Bom, Solazo. Bom dia, amigão, a família, tudo bom? Tudo, é do senhor. Em primeiro lugar, a bondade, na saúde. É, melhor agora, né, Lá? Melhor agora, o dia, felicidade. Um amigo bom, trabalhador que enroda a gente, que na água deu um problema. E eu falei com ele, ele tava na palavra de Deus ali da. Tava rezando, lá na minha, tava. Rezando ali. Então, quando eu falei com ele, chovendo, e ele veio me socorrer, negócio de uma água, tô buscando água longe, tomar. Então, ele veio aqui, ele tem um coração bom, gente boa. É. Então, às vezes eu falo, ele é bonito, mas é bonito por dentro, mas por dentro que é importante. É, pessoal, eu perguntei pra ele se você tava bom, né? Ele falou, aí ele perguntou pra mim, falou, eu tô bom e bonito. Aí ele falou, não, tão bonito por dentro, tá bom, né, Solazo? Isso aí, ó, importante da pessoa, coração bom, coração idoso, é um coração da palavra de Deus, então, assim, precisar de um socorro. As coisas, tem um coração bom. Se ele não puder falar não pra pessoa, é porque é não mesmo, que você é gente boa, gente trabalhador. É igual eu falei lá, você conversou comigo aí que deu problema na água tua, né? Nós tava lá, né, na Semana Santa, e você falou pra mim, eu até tinha querendo largar de mexer com isso aí, com água. Mas aí chega num ponto desse, um amigo precisa de um socorro desse, e eu não tenho coragem de falar não. Então, aí eu falo, importante, em primeiro lugar, a saúde e a água. Porque a água, né, levanta... Primeiro Deus, né, Lau? É, Deus. E a gente usa a água. Então, aquela água ali, ó... Água é vida. Usa. É água, da moda, a água boa. Então, você já veio, mostrou que é a boa vontade pra mim. Veio, mostrou a tua boa vontade. Largou do teu serviço, veio me socorrer e... E socorreu com essa água, então eu fiquei muito feliz com essa água. Guarda esse probleminha, mas você estava lá na palavra de Deus, rezando, nós tava lá rezando, agradecendo a Deus, do serviço, da saúde, por tudo. Agora, eu falei, ó, primeiro dia depois da Semana Santa, já está aqui comigo, aqui com o parceiro, esse amigão meu aí, ó, que eu conheço desde criança. Então, nós estamos aqui lutando, pelejando, é bom demais. É, nós estávamos lá agradecendo a Deus, dele ter dado a vida por nós, né, Lázaro? É, sem Deus não é nada. É. Em primeiro lugar, é Deus mesmo. Sempre eu comento no vídeo, Lázaro. Primeira coisa, Deus. Deus. Segunda, a saúde. Saúde. E depois a terceira, amizade. A amizade. Ah, é gostoso. E fazer o bem pro próximo. Isso, é verdade. Se você não puder, não desejar mal também, não. Não. Deixa pra lá, o outro faz, né? Então eu acho isso, a pessoa às vezes deseja um mal, uma coisa pro outro. Não, gente. Às vezes que lá cai na gente mesmo. Não. Se ele merecer, cai metade nele, metade na gente. Se ele não merecer, cai dobado na gente. Então, Olá, sempre eu falo, o que a gente planta, a gente vai colher. Vai colher, sim. Né? É, vai colher. Olha, a coisa mais gostosa é, assim, aquelas coisas que você faz, seu trabalho, por tudo, a canseira. Você tem que aprender a agradecer a canseira também. Por quê? A canseira, porque Deus te deu saúde. A gente faz com amor as coisas, né, Lázaro? Com amor, que carinho. É bom demais. É. Sempre eu falo nos vídeos aí, ó, o que o pessoal desejar pra mim no meu vídeo aí, no meu canal aí, que Deus multiplica pra ele. Isso aí, é verdade, né? É verdade. Que Deus multiplica, é, né? É verdade. Porque a gente tá colocando dentro da casa das pessoas, né? É. Essas coisas boas aqui da roça, essas pessoas que moram na cidade pequena, cidade grande, né? É. Então, hoje, através das redes sociais aí,
fica mais fácil para eles ver como é que está a roça, o que está acontecendo na roça, o trabalho dos produtores, né, Lauro? Porque o produtor não perde um tempo, ele não perde uma hora. E eu mesmo falo, eu tenho uma casinha na cidade, tem uma casinha minha equipada, equipadinho. Não é para de lá que nós fomos almoço, fica lá o dia inteiro, está tudo equipadinho. Então, eu penso assim, comigo, se quiser descansar um bocadinho, é a cidade. Mas a roça, nós tem a fartura, nós tem tudo mesmo, não falta nada. Tem de tudo que pensar na roça, tem. É gostoso a roça. Eu tenho a casa na cidade, a hora que eu penso e na palavra de Deus, tiro-se umas horas adiante do horário da palavra de Deus para mim bater um papo com um amigo, com amiga. Porque na roça a gente tem tempo, porque aqui socorro da gente, não para, né? Então, eu adoro. A hora que toca a minha cidade, presta para essa coisa assim, para descansar. É. Para ir na Santa Missa, né, Lauro? Isso, é. Porque sem Deus nós não é nada. Sem a palavra de Deus, gente, olha, nós não é nada. Seja a religião que for, mas segue a religião e não implica com a outra religião. Não. Vamos seguir aquele que sente bem aquilo ali. Deus é um só, né, Lauro? É um só. Mas então, falou na palavra dele, é a coisa mais gostosa que existe, é a palavra de Deus, olá, em primeiro lugar. Ô Lázaro, eu vou falar uma coisa pra você, não faz mais essa pessoa escutar, não. É, eu tava colhendo um milho lá, e eu falei, olha a multiplicação que Deus fez. Eu plantei 20 quilos de milho, deu 100 sacos de milho. Olha pra você ver. Aí a pessoa falou assim, eu falei, olha a multiplicação que Deus fez. Tem um comentário que falou, se você não trabalha, Deus não ia fazer nada, não. Não ia fazer nada. Falou desse jeito, Lázaro, falando de Deus. Você lembrou no meio. Meu Deus. Ô, Lázaro, a pessoa fala que Deus não faz nada. Faz, sim. Quem que deu sopro de vida pra nós, Lázaro? Foi Deus. Quem que fez o céu e a terra, Lázaro? É Deus. Então mas como é que a pessoa vem e comenta? É. Né? Ó, mas Deus perdoa essas pessoas. Eu falo pra essas pessoas que falou isso aí, que mesmo assim ele falar de Deus, Deus ainda ama ele muito ainda. Ama ele muito. Deus não vai deixar ele de lado, né? É verdade, não deixa, não deixa. Nenhum. Não deixa. Ainda ama ele ainda, de coração. Que eu falo, você está falando milho, eu vou falar de feijão agora. Eu planto feijão é pouquinho, é duas plantadeiras de feijão. Por que que eu planto essas duas plantadeiras de feijão? Se você parar e pensar, fala assim, que lindo dá lucro, aquela outra coisa não dá lucro. Não, mas é o ramo nosso. Nós tem que plantar. É o alimento. O alimento. O mesmo gasto nosso que você vai fazer no sítio, eu acho que você tem que fazer no sítio. É uma mistura, é uma coisa, outra. Eu tenho meus açudes de peixe, eu tenho meu esquilo ali para engordar os porquinhos. Eu tenho minha horta de verdura. Então tem minha fartura em casa. E aquele que sobra, eu adoro para um coitado que não tem, porque aí está sobrando, eu não quero jogar fora. Eu adoro, sai do ano. Tá certo. E agradeço a Deus, agradeço a Deus. Deu ter, mas às vezes tem muito, não tem nenhum lugar de plantar aquilo ali. Mas se eu tenho, se eu plantei, eu não penso em mim, não. Vamos compartilhar. Eu gosto de ajudar pessoas que precisam, que é deficiente, que é a pessoa que você vê que precisa, que lá é gostoso demais. A pai, né? A pai, o pavilhão, né? O pavilhão. Deus dá endrobo pra gente, né? Porque já dá saúde, dá a coragem pra gente. Dá a terra, né? Dá a terra, então é gostoso demais. Deus já fez o céu, já fez a terra, já fez o homem, a mulher, pra nós multiplicar na terra. Multiplicar mesmo, é verdade. Né? É verdade, né? É. Então o que nós tem é emprestado com ele. Ele é emprestado, mas experimenta o coração da gente. E Deus também não deixa só um momento bom pra gente, não. Ele deixa os momentos das angústias para ver se a pessoa desanima com ele. Não pode desanimar, não. Ele tem que pensar que o bem que ele fez, às vezes é uma doença, é uma coisa, pega na mão dele, vai firme, que eu tô com 63 anos, louvado seja Deus. Eu vivo com a minha saúde. Eu não uso um comprimido, louvado seja Deus, então. E o trabalho, eu gosto do trabalho, porque ele me deu a saúde, me deu a coragem, e a gente tem que trabalhar, a gente cruzar o braço e pedir ele, manda aquilo ali para mim, manda aquelas coisas. Não, ele vai fazer a parte dele, e a gente tem que fazer da gente. A gente tem que agradecer ele pela saúde, que ele dá para a gente trabalhar, né, Lázaro? Cedo, você tirou a cabeça do Ciro. Você já aprendeu a agradecer. Ô Deus, obrigado de coração para a saúde que eu tô, que eu deitei ontem com saúde, amaneci com saúde. Mais um dia de vida. Mais um dia de vida. Vamos lutar. E de tarde, acho que parar de serviço, tudo,
Então, aquele que guarda uma cervejinha, uma pinguinha, e antes de tomar ela, agradece primeiro a Deus. Ô Deus, obrigado da minha canseira, do meu trabalho, por tudo, da saúde, por tudo que eu alimentei. Aquilo é uma coisa gostosa, aquela canseira, aquela dor, sai todo o corpo da gente. É. Olha que ar que nós estamos respirando aqui, que coisa então, mais bom, né, Lázaro? Ar gostoso demais, para a saúde que nós estamos. Por tudo, né? Tem que agradecer então, a Deus. Só agradecer. Quanta gente tá aí com falta de ar nos hospital, né? É, sofrendo. Que dó, né, Lau? É, dá dó. A gente vê mesmo muito aí doente, sofrendo. Às vezes não tem condição. É. Fica pelo esperando o SUS. O SUS ajuda demais também. E da moda, a medicina hoje está muito adiantada, ajuda demais. Mas o povo acaba sofrendo muito e a família sofre mais ainda que aquele doente ainda que está, né? Mas Deus dá força para todo mundo, né? Dá, dá. Tem que pegar na mão dele e firme. Ô, Lázaro, bora lá ver a água tua então? Vai, vamos, porque aí... Vamos ver o que está acontecendo lá, né? Se você mandar água ali para mim, minha mulher vai ficar muito contente comigo, porque carregar água nas costas não é brincadeira. Não, não, meu Deus do céu. É. Então vamos lá, né? Vamos lá olhar. Ô, Lázaro. Oi. A água tua aqui é tocada a bomba, né? É a bomba. Eu tenho essa e tenho outra lá perto de bambuzinho. Ah. É a bomba, porque em primeiro lugar a fartura da água, né? Ô Lázaro, você não pensou em pôr uma roda d'água aqui ainda, não? Uai, pois é, Will, mas minha água aqui eu acho que não põe uma roda, ela é pouca. Ela tem muita água, mas ela é de cima. É do companheiro meu aqui, então... Ah, pra mim, pô, a roda aqui, eu acho pouco, mas eu já vi falar que a roda é muito bom. Né? Não, eu tenho lá, Lázaro. Ah. Eu tenho lá. Aí, ó. Eu tenho a roda d'água, tá fazendo 8, 10 anos que eu tenho lá. E a manutenção dela é pouca demais. Você precisa que... Oh, que maravilha. É a mesma coisa de uma água natural, Lázaro. Olha aí. Então, e não dá muito problema? Não dá de jeito nenhum. Olha aí. Eu podia até olhar pra você aí, um local aí, se... A montar uma roda pra você aí, ué. Sei, mas pois é, Will. Eu tenho... Ó, a roda, esse lugar teu aqui, eu tô vendo aqui, ó, não é muita pica, Lázaro. É, pouca água toca a roda. Sei, aí, ó. Pouca água. É, que eu tenho a água aqui, tô fazendo uma reta aqui, ajeitar, capaz que dá pra pôr essa roda d'água. É. Mas... Eu tenho uma rodinha d'água lá, igual eu falei pra você, a marca dela é... Rochefer. Até a marca melhor, então? É, a Rochefer. Você precisa ver. Quase não dá manutenção de jeito nenhum. Uai, 8, 9 anos que eu tenho lá. Faz tempo. Você precisa de ver. É uma água natural. E toca o poço de peixe meu ainda, Lázaro. Pois é, William. É bom demais. Mas eu já gastei com a bomba, já gastei um pouco com a água aqui. Vamos pensar para adiante aí, né? É, vamos pensar. Você sabe que, não sei se você lembra, parece que foi um ano que furou ela para mim. Mas já lá vai para 4 anos. 4 anos que não furou ela aqui, né, Lázaro? Parece que não é não, né? É. Para olhar, você acha que não vai ser, não. 4 anos você furou essa água. 4 anos que não mexeu aí. Nunca deu um probleminha. Nunca deu. Não, e a água tá ali com fartura, as minas d'água. Só igual eu falei para você. Vai ser, a raiz vai ter entupido o canal da água. Isso, pode ser mesmo. Não. Mas então, é uma água já com 4 anos. Agora acho que não há ideia mais de... Uma arrumadinha nela? Uma arrumadinha nela. Dá para quebrar o guai, né? Nossa, dá. Porque agora vai começar a safra, né, Lázaro? Vai começar a safra. E para mim já mexer com essa roda aperta, porque... Não, depois para adiante nós vemos. É, mas para adiante nós vemos certinho, né? Porque eu já vi mesmo, essa roda d'água é muito... Não, é um produto bom. É um produto bom mesmo, que eu já vi ela trabalhando. Uhum. Comigo não tem ela, mas eu já vi com os amigos aí, essa roda d'água trabalhando, uns par dele, mas que é bom mesmo essa roda d'água. Então vamos olhar aqui, né, Lázaro? Tá aqui o poço dele aqui, ó. Não vai mexer ali, já. Vamos ver o que que tá acontecendo com a água dele. Aí tá aqui, né, a água. Até tá derramando fora aí. Tá. Estampa ela pra nós ver aí. Olha lá, dá uma olhada ali pra você ver. Que maravilha, Lázaro. Ô, Lázaro. Oi. Eu vou falar pro senhor. O senhor achou que ela vinha até mais pra cima? Eu achei, não. E ela, no dia que você montou ela aqui, ela vinha aqui, Willa. Pra arriba dessa ferragem aqui, ó. Ela já teve dia de tampar essa ferragem. Mas só que agora abaixou demais. E eu tô com medo de pôr ela trabalhar... E queimar a bomba. Queimar a bomba. Mas vou falar pro senhor. Olha, aqui, olha, eu vou até filmar aqui. Ó.
Ela tá vazando até fora já, ó. Tá. Olha tá. Que mundo d'água. É. Aqui tá, ali de cima também tá. Quer ver? Olha ali, filho. Vou puxar a tampa ali. Filma ali, lá de cima, deve ser. Ô, Lázaro, eu vou falar uma coisa pro senhor aqui. Eu vou fazer pro senhor aqui. Eu vou dar uma limpadinha naquelas raízes dela lá. Mas é muita água que tem aqui. Olha aí, gente. Olha, tá parecendo um ouro. Ó. Aqui vai ter o quê? Vai ter um. Mais de 1.000 litros d'água aqui, viu, seu Lázaro? E a nascente é muito boa. Então, aí, agora nesse tempo meio de seca, o nível dela é aí. Ah, entendi. Então ela tá derramando. Ela vem até no nível do chão aí. Ela aí, pessoal, sai pra fora. E tá saindo pra fora. Porque ela tem que derramar, seu Lázaro. Ah, entendi. O senhor tá vendo? Tô. Então a água de choro aqui não tem problema nenhum. Sabe? Ah, sei. A mina é boa. Isso aí, a água que o senhor colocar a bomba trabalhar, ela vai continuar do jeito que tá aí, ela não vai abaixar. Ô, Will, aí eu igual eu tô pensando aqui, se nós tirar um pouco do que barro, ela aumenta, né? Assim, na bomba, pra dar peso pra bomba pra jogar água. Pra cima aí ela não vai subir. Não, entendi. Não vai. Porque o senhor tá vendo que ela tá derramando? Tô. Olha que jeito, que maravilha. É muita água aí. Gente. Tá minando de cima, tá minando. Olha que maravilha, lá. Gente, ó. É bastante. Saindo água. Fora do chão, ó. Olha que maravilha. Sei, igual você falou, igual eu entendi o caos que gente. Ela não vai subir, ela vai ficar nesse nível, né? Ela não sobe, porque ela vai derramar, a mania tem buraco, entendeu? Entendi. E aí é o nível dela, ó. Aí, gente, ó. É. Tá vendo? A água tem, aqui. Tem muita água aqui, deixar aqui, graças a Deus. Graças a Deus. Fartura d'água e água boa. Então, tem outra cisterna ali com a água, o poço dela, a parede é pedra e o fundo é pedra. Você não vê um terrãozinho em roda dessa água lá. Nunca deu problema. Ela está fazendo uns 15 anos. Nunca deu problema. Mas eu preciso de duas águas, eu tenho uns poços de peixe. Então a sobra eu jogo para os peixes, que eu não posso acabar com meus peixinhos do guasto lá também não. Mas o senhor está sossegado de água aqui. Graças a Deus. Olha, gente. Tá parecendo um ouro, tá parecendo um ouro. Tá vendo? Foi eu que fiz esse serviço pra ele aqui. Faz 4 anos que eu fiz esse serviço aqui. Nunca deu um problema. Nunca deu problema. Aí ele achou que tinha dado problema, mas não deu, não. Normal. Olha aí, gente. Aqui tá em cima do chão, ó. Encheu acho que uma ou duas tubos aí, ó. E tá vazando, ó. Então ela não vai subir mais. Porque ela tá vazando pra fora. É o normal dela. É o normal dela. O senhor entendeu, seu Lázaro? Sei. E isso aqui, ó, dá quase um cano. Um cano desse com a bomba vai mandar lá. Ah, então beleza. O senhor não vai ficar sem água. Ah, então é importante. A hora que a bomba começar a trabalhar ali, seu Lázaro, essa água que tá minando, derramando aqui, ela não vai derramar. Ah, entendi. Entendi, sim. O senhor entendeu? A fartura é bom demais. Não, a fartura é bom. O senhor tá rico de água aqui. Graças a Deus. O senhor tá em rico. Em primeiro lugar, a água, né? Gente, mais uma vez mostrando pra vocês. Olha o toró de água descendo aí. Olha aí. Derramando, ó. Então, encheu o tubo aqui, ó. Até fora do chão, tá derramando tudo aqui, ó. Ó, farturão de água. É. Olha que maravilha. Louvado seja Deus. Que beleza. Olha aqui, ó. O homem aqui é rico d'água. Eu vou mostrar mais um oi d'água que ele tem aqui. Eu sei, gente. Tanto que aqui o sítio dele é rico de água. Olha aqui. Eu tô de bota aqui. Porque andar assim tem que ser. Olha aí. Outro oi d'água aqui. Olha aí. O pessoal da cidade aí. Que não conhece, gosta de ver isso aqui, seu Lázaro. Gosto, fartura, né? A nascente fora do chão, gente. Olha aí, olha que maravilha. Eu gosto tanto da água aqui do sítio. Foi perguntar a minha esposa ali. Eu adoro tanta água aqui que eu vou tomar água da cidade. Parece que eu sinto um margume na garganta. Eu levo água aqui do sítio. Toda vez que eu vou pra cidade, eu levo água pra tomar lá. Água pura. Não, a água da cidade tem cloro, né? A da cidade tem cloro. Agora, essa aqui não, essa aqui é água natural. Água pura, é água natural mesmo. É uma água boa.
Então, o importante da gente, em primeiro lugar, é uma água boa. Uhum. E nesse pedacinho de terra que eu tenho aqui, eu tenho nascente d'água demais. E eu gosto de respeitar, que para olhar meus lavouros de café, sempre eu respeitando de riba embaixo. Que às vezes para a gente não faz farta essa água, mas para um neto, para um bisneto, pode fazer farta para adiante. Quem da moda judia um nascente d'água não pode. Não tem pode. De proteger a água para ela aumentar mais ainda, porque a água é gostosa. Mas a água não é nada. E aqui, ó, o senhor respeita em roda da nascente, ó. Aí, é. Gente, ó, ó, a mata aí, ó, perto aí. E ele circou bem cercadinho aí, vocês podem ver, ó. Ó, para não entrar a criação e para não. Não secar aqui, ó. Por isso que ele tem essa fartura d'água aqui, essa riqueza. E olha aqui, enfeitando aqui, ó, a nascente dele, gente. Olha aí. Ficou mais lindo. A natureza. As coisas de Deus, né, seu Lázaro? É. Olha a flor aqui. É. Tem que ter as coisas de natureza. As coisas de natureza é bom demais. Olha aí. Nasceu aqui, ó. Encostada a nascente dele, ó. Esse jardim aqui, né? Que maravilha. Mas que tamanho de olho de água que tem aqui, seu Lázaro? É, louvado seja Deus, né? Rapaz. Dá água para manter muita gente, né? Nossa. É, a água é um trem sagrado. Vamos falar pro senhor aí. Mais uma vez, falar pro senhor aí. O senhor tá rico de água aí. Louvado seja Deus. Ó, o senhor pode deixar a bomba funcionar a rodo. Ah, pode. Dia que tá aqui. Eu garanto pro senhor. Sei. Fala, mas eu tava com medo de queimar a bomba. Capaz. Queima o senhor tá rico d'água. Ah, queimar, tirar um pouco daquela, a outra já vai pra lá. Vai. Ah, então, beleza. Aí puxa, né? Puxa. Ah, beleza. Ah, agora o senhor entendeu, né? Entendi. Viu? Então, ela não tem como subir mais. Mas o importante... Porque ela tá derramando, ó, em roda do poço inteirinha. Ah, sei. Importante. É. E a gente tirou uma pergunta que a pessoa que é do ramo, que mexe com aquilo lá... Que igual ela acabou de comentar agora mesmo, faz 4 anos, não deu um probleminha. E não vai dar. Não vai dar com a água, tá o normal da mania da bomba ali. Então, igual você falou mesmo, pode ligar a bomba, que ela vai puxar aquela água. Não, pode ficar assim. Aí, tá vendo? Aí ela não vai derramar do jeito que tá derramando ali, ó. Olha que ouro. Então, que beleza. Olha lá, gente. Né? Olha lá, gente. Que beleza, né? Aí, pessoal, a cor mais linda do mundo, ó. E... Ó. Então, a hora que o senhor ligar a bomba lá, a bomba não vai vencer essa água aí, ó. Tem muita água, né? Ela tem que derramar, porque é onde a saída que ela tem, seu Lázaro, é aqui, ó. É. Sabe? Sei. Então, aí, pra cima aí já é em vão, ó. Então, é o nível dela mesmo. É, porque a água tem que ter saído não, pra ela, tem que sair. Ela tem que ter saído pra ela, porque ela vai num lugar, ela não saiu... É claro que ela vai minar pra outra banda, tá sim. Tá vendo, gente? Priado, olha que beleza. É. Que louvado maravilha. Olha que farturão d'água que tem aqui, ó. Então, ó, eu garanto pro senhor, a água do senhor não tem problema. Louvado seja Deus, que o importante, em primeiro lugar, é a água mesmo. Né? Não, e valeu aqui, eu vim cá fazer uma visita pro senhor aqui, nós bater um papo aqui, louvado seja Deus, Viu? Ó, o senhor pode ficar sossegado aí, pode mandar água lá pra cima, lá. Não vai queimar bomba. Então, eu chamei você aqui, que a gente vai na missa, vai lá agradecer a Deus da canseira, do trabalho da gente. Você é um ministro, trabalha lá com a palavra de Deus também. E a gente sente que ali que hoje é gostoso. Uhum. Conversar com um amigo que ele está por dentro da palavra de Deus e socorre os outros. O senhor vê lá, seu Lázaro, a gente lá na igreja lá, né? Louvado em Conceição Deus. Da Aparecida. Eu, a Thelma, nós é ministro da Eucaristia. É. Nós não é digno disso, mas Deus escolheu nós para ser a perna e os braços dele para levar ele às pessoas. Isso aí. Né? É. A modo caso. Não pode medir o sacrifício. Não. Né? Graças a Deus, olha lá, nós leva comunhão para os enfermos. É. Nós leva na roça, leva no pavimento. E leva assim de coração, né? É. Coração limpo. Vai levar alegre, rindo, satisfeito. Nós leva Jesus, né? Para as pessoas lá no pavilhão. Isso. Ela é de Conceição da Aparecida. Nós leva para os enfermos que estão na roça também. Eu também adoro a palavra de Deus. Uhum. O dia que eu não assisto uma missa pela uma vez por semana, eu parece que eu não sigo meu serviço tranquilo. Não, eu tento assistir uma missa por semana. É o alimento nosso, né? É o alimento. Se eu não puder assistir sábado, eu assisto domingo. Faço parte também da Quiteiro dos Homens, que lá vai para 11 anos, né, tendo a Quiteiro dos Homens. Eu adoro a Quiteiro dos Homens. O primeiro ano que eu entrei,
Eu não fui nem uma quinta-feira na colheita de café. Depois eu chorei. Eu chorei. Por que que eu chorei? Uhum. Eu não tenho vergonha de confessar. Aconteceu comigo, com um amigo que eu sei que é da palavra de Deus também. Porque eu chorei, porque Deus me deu saúde. Eu não perdi um dia de serviço, de falar que me deu uma gripinha que eu perdi durante a safra. Uhum. E eu peguei, entrei, peguei, puxei um cascalho, joelhei no chão e conversei com Deus. Deus me ilumina, que passou a safra, não perdi um dia de serviço, mas eu não fui na sua casa. Eu fiz a minha oração aqui na roça. O senhor estava com ele? Não é como estar com meio dos amigos, ali conversando, tirando opinião com um, com outro. Então, no meio da palavra, que está a turma ali, que está com aquela fé viva, é gostoso demais. Então, eu adoro. E depois disso para cá, eu desligo o secador e vou no terço dos homens. Uhum. O terço dos homens eu tenho que assistir. Parece que é uma obrigação, é uma coisa que entrou no meu coração. Uhum. E eu fico feliz assistir esse terço dos homens toda quinta-feira. Uhum. Ali não tem chuva, não tem canseira, não tem nada, nada. Chegou o dia do terço dos homens, às vezes tem alguma festinha, alguma coisa, um convida. Aí eu falo, não, quinta-feira eu não posso. Quinta-feira eu tenho meu compromisso com Deus. Tá certo. Aí eu vou lá agradecer a Deus. Eu sou católico, o senhor também é, e igual nós, o senhor comentou lá, nós não falamos de religião nenhuma. Eu, aonde estiver falando de Deus, eu estou lá no meio. Eu também respeito. Eu respeito a crença do outro e quero que eles também respeitem a mim. Eu também sou essa coisa, eu gosto. Por quê? Porque eu sinto que a palavra de Deus, seja qualquer tipo de religião, se eles convidam a gente vai para participar, para que ele convidou, ele fez a obrigação dele. E a gente vai e faz a oração da gente. Uhum. Mas não implica o jeito de eles falar lá. Deixa eles ali, que está falando a palavra de Deus. É. A gente não entende aquela linguagem deles, mas a gente fala da gente. E fica ali de boa. Deus entende, né, Lázaro? É, Deus entende. Então eu gosto, porque eu sou um católico, eu sinto que eu sou um católico fiel, que eu gosto demais da religião. Mas quem segue outra, que não tem a fé com a religião católica, mas não implica com outra religião, não. Se ele era católico e passou por outra religião, segue ela, mas não implica com irmão e irmã, não. Deus é um só, né? Deus é um só. Então nós temos que seguir a palavra dele e seguir de coração mesmo. É. Porque todos falando de Deus, tá com nós, né, Lázaro? Tá com nós. Falou com Deus, é com nós mesmo. É. Eu fico feliz demais. É. Se o companheiro chegar no meu serviço, chegar com a cara meio ruim, meio xingando, eu já mando ele embora, é pra fora do portão. Nem dentro do portão não entra. Chegar magoado pra quê, né? Magoado pra quê? Nós não é obrigado a trabalhar. É. Nós temos que trabalhar é com gosto, com coração, assim, de coração mesmo. E gostar daquele ramo que a gente trabalha. Como eu mexo com as lavouras de café, eu mexi com retiro, muito tempo, ouvi o que é um retiro, o que é um sofrimento de um retiro, larguei, passei a mexer com porco, tinha época que eu estava com 160 porcos, tinha porco tudo quanto é jeito, adorava ali vendendo porco, matando porco, e adorava aquilo ali, depois os açougues não podia pegar mais, eu parei, hoje tem dois porquinhos para o gasto, mas vivo feliz também, que aí animei a mexer com lavoura de café, adoro. Tá no meio da lavoura de café com os amigos. Trabalhar na roça. Trabalhar, né? Na roça, eu adoro, eu mexo. Uhum. Não penso que eu tô trabalhando aí contrariado, não. Eu trabalho feliz, com carinho. Que uhum. Deus me dá saúde e eu tô com o meu carinho ali. E depois de tarde, agradecer a canseira, tá do trabalho, por tudo. Nós estamos conversando aí e eu tô só vendo a água jorrando para fora ali. Bem água, né, Luiz? Louvado seja Deus. Não, né? Esse professor aqui não tem nada que mexer aqui, não. Então, beleza. Não, senhor, pode ligar a bomba, pode ficar à vontade. Ah, tá. Certo. Pode ficar à vontade. Beleza. Porque a caixa lá em Ribeirão é de 1.000 litros. Ei, agora você tem mais de 1.000 litros ali. Aqui... O que acontece? É. Aí eu pego e regulo a bomba. A bomba lá já está regulada, a boia lá, nos 500 litros. Não, né? Senhor, pode chegar o quai. E outra coisa, William. Eu posso descer essa bomba mamucada. Tá doido, senhor. Porque ela desce, um pouquinho ela desce. Mas eu posso descer ela mais pra baixo, não pode? Não, senhor, pode descer ela aí uns 30 centímetros aí, só. Então, beleza. Aí é bom a gente perguntar, não. A pessoa que... Sabe por quê? Ela tá aí, ó. Ela tá aí uns 80 centímetros fora do chão.
Tá mesmo, olha pra você ver que buraco que você fez na escavadeira e vai lá embaixo. Aquele buraco que eu fiz lá... Eu posso pôr bem pra mim lá, não pode? É, ó, aquele buraco que eu furei com a cavadeira lá é pra isso. Então, entendi. Pra o chegar a bomba mais pra baixo. E essa água tá normal aqui, é por causa do... Não tá... É porque o senhor não tá usando. É, entendi, entendi. Agora usou ela, vai... Não, vai chupar tudo lá pra dentro. Beleza, então. Ó, o senhor pode chegar, pode beber água doida. Mas foi bom, quero que você me dê uma ideia aqui agora. Foi bom chamar você, que a gente liga sem preocupar, né? Não. É uma coisa que você olhou, beleza, gostei. Ah, o senhor pode usar a água aí, sossegado. O senhor não vai queimar bomba, a água do senhor tá normal. Só que o senhor achou que ela ia subir mais. Ela não tem como subir igual isso, porque senhor, ela tá derramando, ó. Ah, certinho? Sei. Certinho, Will. E eu fiquei muito satisfeito de você me atender no celular, cara, que eu passei mensagem para você. Você tava lá na palavra de Deus lá, mas eu sei que você fez uma oração até para mim lá, que eu entendo que você é de coração muito bom. E eu falei com você, você foi muito honesto, veio aqui olhar a água pra mim, me dá uma opinião. Nós encontramos lá, foi no sábado à tarde, né? Foi no sábado à tarde. E hoje é segunda. Hoje é segunda, e você falou que vinha e veio, então você é um homem de palavra, um homem honesto. E você veio, e eu quero saber, porque você veio, tirou teu tempo, vim cá, né, bater um papinho, conversar um pouco, tá muito saudade de você, da tua família. Beleza. Mas aí você veio aqui... E quanto que eu vou te pagar do trabalho de você vir cá e me dar atenção para mim? O senhor vai pagar só com essas palavras que nós conversamos aqui hoje, já pagou eu. Ô, Willi, eu fiquei tão satisfeito. Vou a cobrar hora, nada do senhor não, que é isso? A hora que você veio aqui olhar para mim, me dar opinião, para meus companheiros chegam e eu tenho que se trabalhar também, mexer com os cafés, cuidar dos cafés, fazer os cafés, dar umas bebidas boas, com já tá acostumado. Então... Eu já gosto de deixar tudo preparado, aí antes das colheitas, ajeitar tudo. E tá prestes a começar, né? Então agora, se Deus quiser, de hoje a 8 tô começando a minha colheita, sexta-feira, meus companheiros chegam e nós vamos trovar. E Deus dá saúde para nós, nós vamos trovar na colheita. E a água tá aí, viu, Solano? A água tá aí, que sem a água nós não é nada. Não, senhor, pode chegar com a certinho, brigadão, você. Eu que agradeço, senhor. Não, muito obrigado, meu, obrigado de coração. E a hora que você precisar de uma força lá, uma força fraca, mas nós estamos à disposição também. Não, viu? O que nós ganhamos é isso aqui. Nós tiramos um tempinho para nós bater um papo. É isso aí, é a coisa mais gostosa. Falando as coisas boas, né, Lá? Coisa boa, falando as coisas boas, coisa de Deus. É a coisa mais bom do mundo. É, não é medir sacrifício, não. Não. Deus dá saúde para nós, não tem nada custoso, não, né? E nós trabalha, mexe, dá o socorro. Tudo é felicidade, alegria, coração limpo. Uhum. Coração limpo mesmo. Daqui lá na minha casa lá vai dar uns 10 quilômetros, não dá lá? Dá, Will, dá uns 10, porque daqui lá no meu café, no meu outro sítio lá do Cedro, é 8. Agora você deve estar mais para baixo lá. É. Uns 9, 10 vai dar. Vai. É, então aí eu caminhei já cedo aí, gente. O sol já tá lá, ó. Né? É, isso aí. E eu já caminhei cedo aqui, vim cá atender ele, né? Porque... Um grande amigo da gente, né? E que seja outras pessoas estranhas também aí. A gente tem dó, a gente vem socorrer. Igual eu falei no começo do vídeo aí. Então aí até o próximo vídeo, gente. Vocês gostou aí do nosso bate-papo aqui? Vocês comentam, compartilham. Ajeita pra nós aí. O que vocês desejam pra nós aí. Que Deus multiplica pra vocês aí. Até o próximo vídeo. Fica tudo abraçado por Deus aí, gente. Fui!